ninguém, então bora lá no Supreme 2 Stickman. Eu acho que eu não mostrei pra vocês do Survival da nova atualização. E por isso, eu trouxe ele, o Guilherme Game Underline BR13. Fala aí galera do YouTube, quem fala é Guilherme Gamer Underline BR13. Estamos aqui com mais um vídeo pra vocês de Supreme Delicious Stickman. Nossa. Bom, como vocês podem ver, eu estou com o canhão do Mega Man. Eu tô com a promotora da nossa bazuca. Eu chamo de canhão do Mega Man porque isso aqui parece muito com o canhão do Mega Man. E por que? Não, alguém tem que me explicar por que esse gigante tem esse negócio. Não, mas também não é isso. Alguém Diego, tem que me... uma banana no, na bazuca. Por quê? Não, o Diego como... ficou de cara quando ele descobriu sobre... a nova atualização logo no Survival. No Survival. Não, ele... é que eu pensei assim, ah, mudou só no X1. Aí eu falei assim, meu Deus. O cara caiu morto. O cara caiu morto. O cara morreu morto. Morreu de morte morrida. Morreu de tanto flutuar. Coitado. Morreu de tanto flutuar. Ok. Ok, beleza, foi a bateria que atrapalhou um pouquinho. E vamos voar. Bora voar. Nossa, eu bati a cabeça no telhado. Meu Deus. No telhado? É, não é telhado não? Não, aquilo não é um telhado, aquilo é uma plataforma. Mas, é! Nossa. Ai. Nossa, tu jogou ele pra mim? Não, foi lá, não sabia que tinha alguém lá em cima. O azul. Nossa, tô confuso. Me ajude. Eu tô confuso que é o cartão do 2. Capaz de te apurar. Nossa, tu tirou cara... ele pra fora da tela. Não, o cara foi pras Casas Bahia depois dessa. Casas Bahia. Casas Bahia. Aqui tem muito preço. Aqui tem preço que só. Ai. Quanto tá o placar? 46? 6? 6? 6? 6? Ah, 46. Olha onde ele... Não, não eu virei pra baixo, o negócio foi reto. Sai, porra, caralho. Oxi. Não pode deixar ele bater em mim. Não pode. Nossa. Não acredito. Mata ele aí. Aê. Eu tava debaixo do gigante. Brincadeira. Não pensa merda não. Pensa merda não. Nossa, tu passou por eles. Não acredito nisso. Eu sou o dono do jogo e eu não consigo fazer. Dono uma... não. Tu criou esse jogo? Tu criou. Não, eu tô falando assim, o dono do aplicativo. Tipo assim, o dono de terça. É, isso aí. É. Não, tu viu isso? Tu viu isso? Nossa, na carinha. Na carinha, eu nem explodi a cabeça dele, né? Nossa, tá poxa, velho, me levou pro... Meu Deus. Mano, o cara me levou pra longe, velho. Me levou pra lona. Ah, então quer dizer assim, eu pego uma faca, eu enfio na cara o dessa gigante. Pessoa. Olha só como o cara fez. Então eu vou fazer assim, eu pego uma faca, enfio na cara da pessoa e ela vai sair lá pra China. Ou pra Lagoinha. Sai daí. Aê. Ai, caraca, velho. Só meti só... na cara. Pá, meti isso na cabeça, pá. Só não precisou nem atirar. Uhul. Não me deixa sozinho. Nossa, cuidado. Guilherme, tá me deixando. Foi mal. Ó, a partir de agora, fique junto. Não é pra se separar, não. Não, bugou. Já acertei uma... Pelo menos adiantou. É, já vi que você vai ter que ficar me protegendo. Enquanto... Nossa, velho, passou só raspando. Au. Não pode agredir os amiguinhos. Não pode. É preconceito, racismo. Quê? É, tu entendeu? É racismo. Ok. Os caras tá bem. Ele tomou carrasco. Ele tomou vodka. Nossa, eu tô... Não, só empurrou meio pra Nárnia. Tu nem deixou ele, tipo... Tu nem botou ele pra fora da tela do jogo. Quase. Acertei o outro. Olha o gigante de bosta. Porque isso aí tá parecendo mais um cocô. Pá! Não, tu viu? Tu matou... Não, tu viu? Não, tu viu? Não, eu derrotei o cara na traseira da bazuca. Tu não tá ligado? Pá! Matei mais um. Matei o cara na traseira da bazuca. Caraca, só um tiro na cabeça. Não, tu tem que ver depois disso, velho. A dupla quase perfeita.
Um doce. Dose dupla. Não, eu ia falar. Um pai doce dupla. Dose dupla. Dose? Ah. Não, mas... Nossa, passou. Passou, só foi assim, ó. Frio! Chegou frio. Não. Nossa! Toma! Nossa, me ajuda aí. Eita. Nossa, porra, velho! Sai de mim! Ó, o gigante atrás, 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 um atrás. Tiro. Atrás, papai, atrás, atrás. Ah, eu ia acertar ele! Aqui atrás, ó. Nossa, já morreu. Caraca. Será que o gigante ele dá o dobro de pontos? Ou... Nossa senhora! Será? Não sei. Eu acho que provavelmente ele pode dar o dobro de dano, hein? Dano não, ponto. Nossa. Dobro de ponto. Me ajuda, tô confuso. Tem que chegar, não. Nossa, azul. Quase. Nossa, ainda bem que soco, eu tava soco, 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 sai daí, sai daí. Soco, meu Deus. Meu Deus. O que aconteceu? Ah, usa o tiro do Pac-Man. Usa o tiro do Pac-Man, eu tô mais ferrando do que você. Eu não consigo. Não consegui, corre. Corre, eu tô correndo, tô correndo, tô correndo, tô correndo. Ninguém tá vindo atrás de mim? Eu preciso pegar o tiro do Pac-Man. Vai. Matei. Aí, pronto. Matei. Não, eu levei um susto dessa. Desespero total. Não, eu levei um susto essa porque eu matei, velho. Eu tava mais ferrado do que você. Você tava lá na lagoinha enquanto eu tava preso, eita, meu Deus do céu. Sai daí. Não. Tô ferrado, tô ferrado. Só um tirinho eu morro, só. Então, já você tá mais... Calma, deixa essa pro gigante. Não atira. É. Deixa ela pro gigante. Ai. Acho que o agora um ataque. Ah, por que, meu Deus? O joystick tá bugado. Ai, meu Deus, eu não tô me aguentando mais isso. Sobe aí. Subi. Ih, eu caí. Cuidado. Ah, velho, eu caí. Era muito ruim. Não, é muito ruim usar esse controle, velho. É muito ok. Ruim. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá uma queijinha aí pra deixar aquela foto na mão. Então, valeu. Falou. E fui. Valeu, fico com Deus e até a próxima.